Mohandas, diretamente do Rio de Janeiro, no segundo final de semana de maio, em Belém. Ai, que saudade que eu tenho lá do Pará, das coisas boas que só tem por lá. Ai, que saudade que eu tenho lá do Pará. Banda Mohandas, dia 9, Café com Arte, dia 11, Galeria Gotas. Não percam, entram, sentam, ficam à vontade. Eu tenho lá do Pará, das coisas boas. E não é só isso, o patrão ficou maluco. Mohandas, Orquestra Contemporânea de Olinda e Felipe Cordeiro no Hotel Goldmar, dia 10. Compareçam!